A escuridão pode esconder árvores e flores dos olhos, mas não é capaz de esconder da alma o amor. Olá, estamos aqui no quarto vídeo da série O Amor Romântico. E eu já quero começar esse vídeo querendo saber se você está curtindo essa série sobre o amor, se você está fazendo a nossa meditação de ficar aqui na região do sentir, do coração, escutando aí a frequência de 528 Hz, se você está curtindo tudo isso, eu já te convido a assinar o nosso canal, acionar o sininho de notificação e curtir o nosso vídeo depois que você terminar de assistir, é lógico. E já peço aqui que se você curtir, por favor, compartilhe com quem você ama. Porque o nosso objetivo aqui do canal é trazer, é fazer esse trabalho de expansão da consciência e trazer o amor para a nossa vida. Então vamos continuar hoje com uma pergunta que certamente você se faz, as pessoas me fazem, que é, e o amor? O amor acaba? Porque no vídeo anterior, eu falei sobre a paixão e que a paixão tem um prazo de validade, então se transforma, né? E pode ser que ela se transforme em amor. Mas será que esse amor acaba? Sim, sim, sim. Ele pode transformar. Se a pessoa souber da manutenção aquilo, ele pode transformar. Ele se retira, não é que ele deixa de existir. A gente deixa de participar dessa experiência. Ai, eu não sei, viu, te responder. Eu, pra mim mesmo. Essa possibilidade dessa essência que, do amor que chegou naquela paixão, aquilo florescer, crescer como uma árvore, dar frutos e se tornar uma árvore que dá sombra pra uma família inteira. Eu acho assim que ele pode até esfriar, assim, entendeu? Mas acabar, se for um amor de verdade mesmo, eu acho que não. Bom, aqui eu quero citar uma autora que eu li há muitos anos, chamada Eva Pierracos. E uma autora lá da década de 70. E ela tem um livro específico sobre relacionamentos. Bom, nesse livro, ela diz assim, que o ser humano é um poço infinito de conhecimento, experiências e coisas para você explorar e conhecer. Que você nunca na sua vida, nem que você passe a vida toda com uma pessoa, você termina de conhecê-la. Por que que ela está falando isso? Porque em outros vídeos, aí para você que me segue, que já viu outros vídeos, eu sempre estou falando que nós somos um ser espiritual, eterno e perfeito, vivendo aqui agora uma experiência humana dentro deste personagem aí que você está vivendo. Eu vivo, eu, pedacinho do amor universal, pedacinho da luz infinita de Deus, eu me coloco como ser humano no personagem Kátia Simeonato e vivo aqui essa minha historinha. Então, todos nós, cada um de vocês, você que está me ouvindo, você é essa fagulha de luz. E aquilo que é micro também é macro, né? Se você é a fagulha de luz, você também é a luz toda, vivendo essa experiência humana. E a experiência humana desse personagem aí que você vive é um poço de conhecimento infinito. Você nunca, nem que passe a sua vida toda ao lado de uma pessoa, consegue conhecê-la. Sabe por quê? Porque a pessoa tem dois aspectos, né? Um aspecto que é o personagem e que você, com o tempo, aprende a conhecer como que esse personagem se comporta, como é que é o caráter dele,
como que é o temperamento, como que é a personalidade, como são as suas reações, que você com o tempo se acostuma e entende. No entanto, aquele ser que está lá dentro, atrás do personagem, é um ser infinito, é o infinito potencial. Então essa autora, Eva Perracos, ela vai dizer que você nunca acaba de conhecer o outro e que você pode se interessar e interessar e interessar de novo, e o outro é uma fonte constante de aprendizado para você. Por isso, esse interesse mútuo pode nunca acabar, se você for sempre essa pessoa olhando para o outro, interessada no outro. Esse é um ponto de vista. Um outro ponto de vista é de uma mulher também autorrealizada, maravilhosa, uma das minhas professoras espirituais, chamada Byron Katie. A Byron Katie, tenho até um vídeo dela aqui no meu canal, um vídeo que eu falo dela e do método dela, ela vai dizer assim: duas pessoas jamais se encontraram. Como assim duas pessoas jamais se encontraram? É que quando a gente vive com alguém, a gente, na verdade, não conhece a pessoa. A gente conhece aquilo que a gente pensa que a pessoa é. As nossas opiniões, as nossas interpretações a respeito da pessoa. E a outra pessoa tem as suas opiniões e interpretações a seu respeito. Portanto, as pessoas que estão se relacionando são assim: aqui está você, aqui está o outro. Aqui na frente do outro está como você o vê. E aqui na sua frente está como que essa pessoa te vê. Deu para entender? Então, é como se você, ao se relacionar com alguém, você está o tempo todo fazendo uma interpretação de quem ele é e se relacionando com a sua interpretação. Então, ela diz que duas pessoas de verdade jamais se encontraram. E uma vida toda que seja que você passa com alguém é uma vida de descoberta de quem é que na verdade está ali junto com você. Então, diante dessa pergunta, né, será que o amor acaba? O amor, esse sentimento que a gente desenvolve e exercita, ele é infinito. Ele não acaba nunca. Pode acabar o seu interesse por aquela pessoa, mas essa falta de interesse é falsa, porque a sua mente pode estar te dizendo: ah, eu já cansei, eu já o conheço, eu já a conheço. Mas na verdade não. Você nunca conheceu e nem jamais terminará de conhecer alguém. Se você tiver a boa sorte de conseguir tocar lá por trás do personagem a essência do outro e conseguir ver essa essência por um milésimo de segundo, essa será a sua fonte de amor para o resto da sua vida. Porque aquele que por alguma bênção consegue enxergar a essência da outra pessoa, essas pessoas então estarão conectadas para o resto de suas vidas, se não mais além. Então, aqui do meu humilde ponto de vista, o amor é uma energia eterna, infinita e nunca acaba. O amor entre duas pessoas jamais termina. Na minha experiência de vida, eu já vivi diversos relacionamentos românticos e acredito que com todos eles eu vivi a experiência do amor, que continua e eu ainda os amo, ainda que de formas diferentes, transformado na amizade, na admiração, até mesmo na saudade. Mas o amor permanece. O que pode ser que seja aqui uma confusão e a gente pensa que o amor acabou é esse interesse, que a gente pode pensar que terminou por algum tempo. Mas
falando da Eva Perracos, que diz que a gente nunca termina de conhecer um ser humano. E falando da Byron Katie, que diz que, na verdade, a gente nunca nem sequer o encontra. Essa fonte de interesse também pode ser tão inesgotável quanto o amor. Então, por aqui a gente termina esse vídeo. Deixe aqui o seu comentário para mim, porque a assinatura do canal e o gostei aqui no vídeo, eu acho que você já deu. Até o próximo e um beijo!